Você quer saber como virar o garoto cinza do PKXD? E não é só isso, gente! Você pode deixar salvo no seu outfit a skin dele pra usar sempre que você quiser. Imagina só tirar altas fotos vestidas de garoto cinza pra postar lá na sua Uni. Ela vai bombar de likes. Os seus amigos não vão nem acreditar no que estão vendo. Eu aprendi com um gringo, o nome dele está aí na descrição. E você quer saber como? Então vem comigo que eu vou te ensinar. O bug começa lá na nova casa confeiteiro. Entre nela assim que chegar no servidor para garantir que tudo vai dar certo. Agora é só fazer a receita de donut. Escolha um sabor, a farinha de rosca e coloque para assar. Essa receita está disponível nessa casa para todos. Então aproveite para fazer uma boquinha e agora você já pode sair dessa casa. Agora é a hora que você deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal e compartilha esse vídeo com seus amigos, porque eu vou te ensinar a virar o garoto cinza. Venha conversar com esse robozinho no salão de cabeleireiro. E se aparecer dessa forma, significa que o bug está dando certo. Já pode sair dessa tela e olha só como você vai ficar. Mas o bug ainda não está finalizado. Agora, para virar o garoto cinza é super fácil. Você precisa mudar de servidor. Eu tô criando um mundo privado, mas você pode apenas visitar um amigo ou até sair do jogo, porque quando você voltar, olha isso, gente, você vira o garoto cinza.